transforma numa criatura. Um minotauro, praticamente, velho. Aparece na frente de vocês, ó. Parece um minotauro enorme. Deixa eu ver. Eita. Na frente de vocês e já vai atacando vocês, sabe? Vê cada um vai Ei. fazer aí. Eu vou pegar um personagem aqui de rank alto, tá? Mas vocês quatro vão lutar com ele. Acho que não é tão assim, rank 7. Mas são 4 contra 1, né? É, então ficou a ordem, ficou o Reagan, depois Raoni e o Minotauro. Aí qual é a sua destreza? Deixa eu ver a destreza dele aqui. E a destreza dele? Destreza Dele é é 4. quatro, É, depois é dele é quatro, 4 também. Então é raciocínio. Raciocínio é. O dele é é 4. dois, O dele é 4. é. Ah, então ele tá acima de mim. Ah, beleza. Ele pensa bastante. Beleza, então quase simultâneo. Então vai lá, Rhaegar, você começa. O que você vai fazer? Você vê, cara, você vê que ele vai. Vocês veem que ele começa a dar aquela chifrada de Minotauro. Ele tem um movimento aqui que ele vai em linha reta, acerta todo mundo. A linha reta entra no mesmo eco. Na verdade é Tumbling Attack. Tá aqui. Ele gasta um ponto de força de vontade, em linha reta entra no mesmo eco, bate e empurra até o movimento acabar. É o que ele vai fazer. Rapaz, se você acertar, cheatando aqui, que eu vou usar. É Dash isso mesmo. Punch. É isso mesmo. Então vai lá, manda ver. Ele tem estamina 5. Cinco. Ai! Beleza. Dificuldade? Dificuldade, deixa eu ver. Bota de dificuldade 7, cara, que ele é Minotauro. 7, beleza. 12 de dano, menos 5, 7. É 7 dados, dificuldade 7, vamos ver. 4. Opa, porra, já deu. Bota de dano. Deu um dano bom, já, mano. Essa é assim, bate nele, ele continua assim com a chifrada, né? E vai continuar executando. Depois é ele, né? Ele vai continuar executando. Ele vai parar aqui, ele vai passar batendo. Mas ele dá um ataque só, mas igual o Hurricane Kick, ele dá vários. Como é que é? Como, não entendi. Funciona como o Hurricane Kick. É. Porque o Hurricane Kick Cada um ele dá um ataque. então ele vai bater, vai dar um ataque em cada um aí na galera, né? É. Caraca. É isso mesmo. Ele entra no hexágono de cada vítima pra cada 10 de dano. Tá, ele vai rolar 10 dados de dano por ataque, então ele vai dar 10 dados menos a estamina de vocês aí. Ele tem 10, então vamos lá. Primeiro, Rhaegar, você que tá na frente. Estamina 4, né? É isso mesmo, fica 6 dados. Dificuldade 6. Eu acho, mas que ele lança e aí a gente reduz a nossa estamina do golpe dele. Todo mundo reduz, leva dano de um golpe só, sabe? Não, mas aí é porque é diferente, por exemplo, se eu conseguir o sucesso, como é que você vai diminuir isso? Entendeu? Ou não? Então, pra quem, assim, eu vou rolar um pra quem tem estamina 4 e pra um pra quem tem estamina 5. Pronto. Então, eu tenho estamina 4. Ah, então, eu rolo um pra você e pro Blue e pra você e o outro pro Tai e pro Axel. Tem estamina 5. Tá, vamos fazer Beleza? Beleza? Tá, então eu vou rolar. Ah, esse aqui é primeiro quem tem estamina 4. Nossa, Ai. 4 de sucesso. Quatro. Eu quero usar um ponto de vontade pra mudar meu movimento pra bloqueio. Ah, beleza. Nesse round aí você vai bloquear, né? Beleza. Então vai ter que diminuir aí mais o seu bloco, né? Então vou ter que fazer outro lançamento. Peraí. Agora eu vou rolar pra cima. Blue vai defender também ou vai querer abortar ou não? Ou vai Como atacar? assim? Ah, não. Você pode usar, fazer o que o Axel fez, gastar um ponto de vontade e bloquear, ou não. Pô, é que já rolou pra mim, tá? Já rolou pra mim já. Esse é a rolagem, se lembra? Ah, rolagem com 4, ah, tá, desculpa. Ah, rolagem com 5 agora, tá, 5. Tá, e vai querer defender não, né? Não vale muito, nem vale a pena, porque eu Tá, só não posso. beleza, vou rolar aqui. É porque eu dei sorte na rolagem, né? E nossa, deu sorte de novo. Nossa, mano. 3 sucessos. Tomou 3 de dano aí, você. Tá, ele para aqui. Deixa eu ver quanto de vida esse cara tem. É, maluco. 17 de vida, velho. Meu Deus do céu, a gente tá na merda. Aí, Ele tá todo mundo.
Vai lá. Não, não lembro, mas é 7, é 7. De 5 foi pra 7. Ah, foi de 7, deixa eu rolar aqui então. Então ele só vai te dar 3 dados. Tomei 4. Um sucesso. Boa, boa. Foi uma só pra dizer assim, né? É. Só pra dar aquela trancada, se você tá com, na guarda, aí pum, te dá aquele passo empurrando, né? Passa empurrando você. E agora vocês podem atacar. Tá, minha vez. Os danos, que, os danos que vocês vão dar, conta individualmente pra bolar, tá? Não soma ou não. Tá? Pra bolar, sai individualmente. No fim, beleza. No deixa eu rolar aqui. Vai lá. Ó, vou usar um ponto de vontade. Você vai fazer o quê? Eu vou usar feitiço. Você tem. Você precisa de 2 de movimento na sua manobra pra chegar lá. Você tem 2 de movimento? Ah! Se tiver, você pode. 2 de movimento? Eu só tenho. Minha manobra só tem movimento 1. Você teria que ter move 2. Você tem que entrar no mesmo axle, é? Pra dar o grab, não é? Então. É. Pra segurar ele e jogar. Então você não conseguiu pegar ele. Ele passa por você, você se desequilibra, mas não cai. E depois é. Vocês botaram o número aí, sumiu o nome de vocês, né? Tem que botar o nome e o número do lado do HP, sabe? Tipo. Ah, beleza. Vocês tomaram o dano, né? Porque senão agora tá lá 4-4. Vê lá, é isso. Aí, perfeito. Raven. Poxa, tem 2 de mim, é? Já tá no alcance, né? Ou não? Dependendo do que você for fazer. O que você vai fazer? Ah, eu vou dar um. O Muay Thai. O Wounded Knee. Aquele que você bate na perna e o cara fica com o pênalti? Esse mesmo. Tá. Então rola aí. É, estamina 5, né? Que ele tem, né? É, 5. Ligou 5. Também um ponto de vontade, né? Dá de 7 ele, tá? Vamos lá, cara. 4-1, mano. Pelo menos ele vai parar de se movimentar. A próxima a gente consegue. Eu vou fazer um negócio aqui, vai dar certo. Meu Deus do céu! Nossa! Cara, você dá um chute na perna dele, parece que você chutou uma pilastra, cara. Você não conseguiu o bote, foi só falha, né? Foi só zero. É, parece que, cara, você lembra quando você treinava com o seu mestre lá, que você chutava a palmeira, fazia aquelas paradas todas lá, você deu um chute mesmo, uma coxa do bicho, taragaço, velho. Porque se fosse dificuldade normal, mesmo se fosse dificuldade normal, você não ia conseguir sucesso, né? Cara, minha sorte tá uma maravilha. É, você bate na perna, puf, mas ele... Nem sente, cara. Vai lá, outro round agora. Vê o que vocês vão fazer. Deixa eu dar uma olhada aqui. É verdade, vai ser 4. A gente vai brilhar, pessoal. Vai dar certo. Deixa eu ver aqui. Velocidade 2. Meu Deus, estamos na merda. Parece que 3 para a crítica. 3, meu Deus. Ok, dificuldade 4. Axel, sua destreza, eu acho que é menor do que a dele, né? É 3. É, a dele é 4. Então ele é primeiro, porque o Raoni perde no. Você vê que ele olha quando você. Você vai fazer o quê? Você tá indo pra cima dele. Mestre, eu vou avançar e vou com os braços abertos. Uhum. Tentar agarrar ele com um abraço de urso. Tá, você. Antes dele fazer isso, ele te dá uma cabeçada, cara. Ele te dá um headbutt assim, você. Pô! E tem aquele chifre, só que o chifre não pega, né? Ele dá, dá pra teste. Deixa eu ver aqui, eu não sei quanto dá de novo. Ele dá 13 de dano. 13 de dano, tá. É, ai! Ai! Estamina 5, então vou rolar aqui, peraí. Meu Deus do céu. Tá. 8 dados, né? Nossa! Nossa senhora! Não. Eu falo, não, cara, não, eu não posso rolar dado, gente. Eu não posso, velho. Eu não posso rolar dado. Fundo, cara. Eu atordoei, pô. Nossa, eu né? Não, 6, com certeza. Tá, ele. Cara, vocês ficam meio assustados com a força. Só que assim, é tudo dano não letal, tá, gente? É dano só de porrada mesmo, porrada franca. Não é dano letal, igual os ninjas que estavam com espada lá com vocês. Ele. Bate. Eu. Assim, pessoal.
Ele falou para você que se você, você tem chance de perder o seu elo com o Galo, mas não é com esse aí, entendeu? É só quando for o seu Kami. Esse aí é o Kami do Reagan, entendeu? Vamos ver. É igual o cara, o vaqueiro que tá no cavalo tem que laçar o novilho, entendeu? Vocês estão tentando lançar o novilho. ou o peão de boiadeiro que tem que ficar em cima do touro. Do touro mecânico, né? Tipo, em cima do touro mecânico. Ele dava a cabeçada, fica todo, fala assim, mestre. Pessoal, vamos lá. Eu consegui absorver o golpe dele agora com vocês. Você tipo, tomou pelo grupo. Tomou pelo grupo, exatamente. Papel de tanque aqui. É. Você vê, cara, vocês veem que o cara... Vocês lembram do Axel lutando com o pai Andoria lá, o maluco gigante, não sei o quê. Porra, esse bicho deu uma cabeçada nele e bolou, mano. Vocês estão meio assustados, assim, porque o bicho... Vai lá, agora vocês podem executar o golpe de vocês aí. Vai, Regan, é você o primeiro. Oxi, não, pô, é pela velocidade, pô. Pela velocidade. Que você escolheu. É o Reagan? Ah, é o Reagan, Então, o Reagan tá aqui. É o Reagan mesmo. Eu nem tinha escolhido ainda, mas já que tá no 4, eu vou escolher Dash Uppercut. Tá. Você tem movimento pra chegar lá? Tem 2 de movimento? Mais 2. Tá, beleza. Você chega... Ele deu a cabeçada. Quando ele tá levantando a cabeça, você vai bem no queixo dele, assim. Uppercut, né? Deixa certo. Dá um uppercut lá. Manda a minha dele é quanto mesmo? É 5? É 5, é. Deixa cuidado, sério. Isso, vai, sério. 4 de novo. Opa, opa, agora sim. Tá, se dá aquela porrada ele... Ah, mas é legal que é o seu câmbio, né? Então é legal você tá batendo. É legal, tá dando um dano consistente. É, você vê que ele bate assim, ele não chega a bolar, mas dá aquela baqueada. Ele olha assim, sai aquela fumacinha das narinas. E agora é... Agora é Raoni. É você, né? É você ou o Tai, né? Eu vou dar um Buffalo Point. Temático. Você é o Minotauro, então toma o Buffalo Point. Toma o Buffalo Point. Vou dar força de vontade, aí vou dar 7 dados. Beleza. Não, caceta, bicho! Que azar do demônio! Pessoal, tem que tomar um banho de sal, Cruz. Voltei. E aí? Deixa eu ver. Olha aí. Ah, cara, pô, Blue não dá, cara. É banho de sal grosso, velho. Pô, não dá, velho. É, bicho, a mesma coisa. Caraca, velho. Nossa, mãe. Tá, você bate, a mesma coisa que aconteceu com o Ty quando bateu na perna dele, assim, cara. Você vai dar um Buffalo Punch. Ele olha, é que assim, ele não tem aqui, o estilo dele na verdade é um estilo que não tem nada a ver, mas eu peguei um simio, né, aqui. Era pra ele ter Buffalo Punch, mas tá bom que ele tem Headbutt, já tem Tumbling Attack, ficou temático aqui. Ô Thay, ajuda aí. É, Thay, tá contigo aí. É comigo. Na verdade tá com o Reagan, né, porque o Reagan é que tá dando os danos consistentes aí, né. Ele vai até o Bu, tá o ônibus aqui pro lado. E vai dar um Buffalo Punch. É assim, ó. Sinergia, né? Os dois fizeram, né? Beleza. Vai lá, rola aí. Aí do nada ele vai. essa eu vou ver. E faz pra que ela tá um pouco. Vou dar meu pedaço de dano, só pra... Calma, vai dar certo. Vai acertar o 7. Olha. É isso aí, garoto. Nossa, 5 de dano, né? Boa. Já tomou 13 já, mano. Tá. Ele tá de pé. Ele tá em pé ainda. Você bate assim, pega meio esse jeito, o Buffalo tava olhando pro Raiden, não sei se você vê que o Thay chega e dá um berro e... Pô, dá um porradão nele assim. Sai aquela baba assim de tipo de boi assim, e respinga no peito do Raulinho assim. Eita! Aquela baba assim. Pô, cara, tinha que ser em mim? Beleza. Ai, tu tá ferrado, meu parceiro. Rodou o round, mas Axel, você tá bolado nesse round aí, né? Ah, não, você já perdeu sua ação nesse round, na verdade. Você tá com menos 2 no speed. Como é que é? Você bola, você só perde? Eu esqueci como é que é.
Você não atacou, né? É, eu perdi a... Você não atacou. Ah, então é normal. Então, o lado dele já tá normal, já. Mas eu acho que esse round ele não age, cara, porque quando ele bolou, ele pode dar uma porrada meio que de graça no cara, entendeu? Você tá bolado. Só que ele não vai bater em você que tá bolado, não. O Kami não vai bater em você que tá bolado, não. Tá aí, boa sorte. Vamos lá, vê aí o que vocês vão fazer. Deixa eu dar uma olhada aqui na ficha dele aqui. Boa sorte, tá aí. 4, beleza. Então você é primeiro, depois... Pra vencer o campo, vou... Depois é ele, depois o Tai, depois o Raoni. Ei, mas já tinha lido antes quando foi a Jota Filho, né? Eu tô igual um Monza, bebendo punta até não dá mais aquele meu pau. Tá igual... É Opala, né? Não, Monza, não. Opala. Opa, é pronto. Opa, palão, beleza? Manda só pra mesmo. Ligar um litro. Cara, é o teu Kami, você tem que fazer bonito aí, cara. Vai lá. Dá um socão. É outro dash uppercut. Beleza. Você tem movimento pra chegar lá, né? Então... Sim, com certeza. Mais de 2 movimentos. Putz, vai lá então. Você vira, dá aquela viradinha e. Eita! De novo. Vai. Ele tá com 13, né? Tá quase. Se você der outro dano que você deu, ele cai. Um dano só, um dano. Não, problema, pegou, deu mais um de dano, já ajuda aí, né? Pô, até agora você já deu... Ó, desses 14, você deu 12, 8, 9 de dano. 9 de dano. Eu só dei dano pra você ver, o único dano que falou foi agora o meu. O Kami tem que ser dele mesmo, mano, ele que tá lá. Agora ele vai dar o golpe dele. Deixa eu ver aqui. Ele vai dar é o. Caralho, ele vai. Cara, boa sorte, Stein. Ele olha pro. Deixa eu ver quem ele vai atacar. Ele vai dar Dislocate Limb, cara. É 11 dados de dano, apreensamento. O alvo só pode chutar enquanto não colocar o braço no lugar. É aquele que o Rhaegal tomou, eu né? Eu tomei na última. Você tomou. Cara, deixa eu ver o que ele vai atacar. Ele vai dar um tapa, porque o Tai tentou acertar a perna dele. Assim, ele vai no braço, assim. Ele tenta segurar seu braço, fazer que tipo, puxar o seu braço assim, pra fora. Eles são 11 dados de menos 5, então são. Não, pelo que eu lembro de Locate, ele. Eu acho que dá pouco dano, mas ele ferra. Fica ferrado na. Puta que no braço, pariu, né? Velho. Nossa, mano, que isso. Não, ele tá 11 dados de dano, cara, o Dislocate. Eita, pô. Mais 4 de dano aí pra menino do tô vivo ainda, que bom. Você só pode chutar, cara, enquanto tiver. Ele acha ótimo, inclusive. Tá, então. Posso... Vai. Nossa, mas. Cara, forte, nossa, tá complicado, né? Beleza, agora é você, né, Altar. Ele puxa o seu braço, você sente o braço, troca! Você maldito! O Rhaegal tava acostumado, você não, tá? Tipo, de local. Eu tô mais acostumado a deslocar a perna. Eu só perdi só um braço, né, tipo, um braço, né? Não, você não pode fazer nada de soco, nada relacionado a soco. É que então, minha manobra era o Ranger Quick. Ih! Mas é manobra de kick, né? Mas ela é manobra. É, mas tipo, eu coloco a mão. Só que ele tem que se apoiar com a mão no chão. Ih! Não, eu vou fazer o seguinte: nem lá nem cá. Eu vou deixar você executar só que eu vou botar a dificuldade 8. Vai lá, pra você fazer. Porque você tá. Você tá com o braço. Tá com o braço. Um braço que tá bom, tu vai fazer. Tu vai fazer com o braço que tá bom. Pô, tá balaneiro com o braço só chutando. Manda ver aí. Ah, qualquer coisa já é louco aí, velho. Vai, cara, tu consegue. É, quem, o Raoni pode finalizar aí, tem chance de finalizar ele, mano. Tá de 8, né? Cara, 8. Ok. Ah, 2, é, beleza. Ele tá cambaleante, tá em pé. O Raoni pode ter chance de acabar com ele aí agora.
Mestre. Buffalo's Punch e Will Power. Vai lá. Nesse corpo. Vai, dificuldade 7. Eu acredito! Nossa! Eu não acredito! É o Blue, né, cara? Meu irmão, é isso, pô! Não, não tem condições. Que é isso? Que é isso, não, velho? Não é possível, cara. Nossa. Eu real tô com cara desse homem agora. Fala que tu não tá comigo. Ah, mas vai tomar no. Cara, que é esse bot, pô. Pô, mas aí não é só isso, bot. É Zombicide, é o Street Fighter. Ei, boy, na moral, pô. Tem um de verdade que você tá precisando. Não. Na verdade, Blue deve ser o maior garanhão, né? Porque azar no azul, no azar no jogo, sorte no amor, né? Sorte no amor. Deve ser o garanhão da porra. A mulherada deve ficar doida atrás dele. Rodou. Axel, você voltou agora. Bem-vindo de volta ao mundo dos não bolados. E salva a gente. Salva aí a galera. Quer dizer, o Reagan acertar mais uma, ele derruba. Se for pela velocidade de... Hã? Diga. Vou pra frente, eu quero ficar na frente desse bicho. Falar, vem, grandão, vem pra cima. E eu fazer um bloqueio, falo, vai, Reagan. A conta dele, eu te protejo. E aí eu quero ficar na frente do pessoal, que estão fazendo bloqueio pra ele tentar me acertar. E dar do Reagan finalizar. Tá, você faz um teste aí de... Deixa eu ver. Pode fazer pra chamar a atenção dele. De raciocínio mais. Qual skill que seria isso? Interrogação, intimidação, lábia, manha. Intimidação pode ser. Pode ser intimidação. Opa, eu tenho bom. Pode ser. O raciocínio dá 5 dados. Rola aí. E a dificuldade? Pra ver se ele. Normal. Não, pra ver se ele vai cair no seu. Caiu. Nossa provocação. Não, pode, oh, nossa senhora. Caiu. Olha isso, cara. Caiu, pô. Agora que foi pra provocar, tipo, 5 segundos. Tá, ele olha direto pro Axel, cara. Parece que o Axel puxou a capa vermelha de dentro da calça e. Pô, é touro, né? Tipo, deu uma de toureiro e ele vai pra cima dele. Tá, ele vai dar um chutão aqui, dificuldade 2. Deixa eu ver se. Não sei nem se ele vai conseguir executar, né? Verdade, eu também. Eu nem escolhi a movimento. Não. Rola aí. Mas ele vai atacar o Axe, pô, 5 sucessos, meu Deus. Ah, mano, muda. Dá um jab aí, só pra finalizar, acho que falta só um ponto, né? Pra ele cair. Não, ele tem 17, eu acho. E quer tá com 16 de dano, pô. Tomou 16. É, você assopra nele, ele faz. Ah, cara! Eu tô prato. Bom, não vou. Eu tô com mais velocidade, mas eu vou com o máximo dano que eu posso mesmo. Dash em punch de novo. Vou usar 4 velocidade. Mas olha só, você usou 3 vezes o dash em punch, né, cara? Tu vai perder um ponto de. Eu acho que é honra, né? Cara? É honra? Acho que não, é honra. Peraí. Dash em punch é 2. Eu usei. Dash Portal. Ah, não, tá tranquilo. Eu só acho que se você usar 3 vezes. Tô espumando, não, calma. Lembra da tabelinha, né? É. Esse aqui conta como vitória e derrota, tá? Se fosse esse aqui. Beleza. Todo mundo vai ganhar uma gaveta. Tipo assim, se vocês derrotaram, todo mundo ganha uma vitória. Quem cair, conta uma derrota, entendeu? Meu Deus, tá lá. Quem começa aí? Não tem que trocar mais, não, já vai. Vai lá, Reagan. Então, Reagan ou Rani? Eu não sei quem tem que a destreza maior. Eu tenho 4 destreza puro. Mas, no caso, eu tô bloqueando o Reagan, no caso, tá? Sim. Fazer um ataque em combo. Não, o ele vai atacar você. Você tá bloqueando, né? Ele vai atacar o Axel, né? Você pode. Vou atacar. Rola aí o Raven, então. Não sei, qual o raciocínio? Qual o seu raciocínio e qual o raciocínio do Raoni? Meu Wits é. Tem um 2. Ih, boy, bagunçou. Então é Raoni. Eu queria que o Raven deixasse finalizar, sabe? Eu tava. Entendi. Fazendo uma dupla assim pra. Eu deixo o Raven.
Beleza. Você cede. Você tá tipo aquela finta, assim, você meio que finge que vai pra cima dele e recua o corpo, sabe? Dá aquela encarada assim em volta pra tentar fintar. E aí o Rhaegar. É, um dado seu aí. A dificuldade ainda é 7, tá? Mas um dado, se você tirar algum 6, conta como sucesso por causa da finta que o Raoni deu. Sabe? Vai lá, rola aí. Vixe, valeu, boy. Perde meu nome. Vamos lá, é 5 de estamina, certo? Isso. Opa, é só um de dano. Aí, três, foi sucesso, 3, cara. Beleza. 4. Você bate nele lá e você vê que aparece aquela fumaça, né? Que tinha vindo lá e o Shin volta, né? O Shin volta, aparece aqui, ele dá, aparece a fumaça aqui, a fumaça aparece aqui, aparece outra fumaça aqui e ele aparece. E vocês estão cansados, esse suado, né? Tudo doído. Vocês podem adicionar aí mais um ponto de, mais uma vitória pra vocês. E você vê que a sombra que tava no, naquele papelão lá na, projetado no chão, ela desaparece e vocês olham a sombra de vocês, assim, você vê que a sombra do Rhaegar toma uma forma, assim, tipo de um touro, sabe? Tipo, com, lá no eu olho pra todo mundo assim, ei, vale me chamar de corno não, viu? No tablado, sabe? Ô, cara, tarde demais. Tarde demais. Tu tá com BR na equipe. Tá, você vê, você, cara, sente um surge lá de adrenalina. É, agora no final da aventura você pode usar seus pontos de XP pra mexer na sua ficha quando você quiser, tá? Que o Kami chegou aí, o Kami chegou. Se você quiser aumentar a força, vou dar um bônus pra você aumentar a força, deixar, ou estamina, um pouquinho mais barato, né? Pra você. Estamina você acabou de aumentar, né? Então seria mais força. Foi, né? É força mesmo. É, bota mais força. Força de um touro! Brave Star! Esse desenho também é das antigas. Você vê que eles olham. Você vê que vocês estão lá assim, não, é, caramba. E aí, Rhaegar, como é que você tá? Você vê que eles já vão andando aí preparados? Não vai ter pausa, não, mano. Aquele preparados, ele vai até outro. Quem vai ser o próximo? Vocês assim, caralho, vocês caralho, ferrou, mano. Vocês já saíram queimando o Willpower aí, mano. Tipo assim. Ei, queimei meu pau aqui, como é com vocês, não? Você do caramba, você vai vir junto. É, eu vou fazer o seguinte, faz um teste de estamina vocês aí, se você, o que vocês conseguiram, vocês recuperam de energia. Fala aí, dificuldade. Eu tô com o braço lascado. Oi? Eu tô com o braço lascado. Ah, não, mas aí você pode... Não, mas é só você gastar um round. Coloca ali, volta. É, dá tempo de... Dá tempo de colocar o braço no local. Até ele invocar o Kami. Dá tempo de invocar. Então eu coloco o braço e também. O Rhaegar, cara. O Rhaegar olha pra você, vê que seu braço tá deslocado. Ele tava acostumado a encaixar o dele, encaixar o pessoal que ele treinava lá. Ele morde aqui essa camisa. Ele te dá um pano pra você morder aí. E tá, encaixa teu braço, sabe? Nem doeu. O Tai tá acostumado com dor, né, cara? Então pra ele foi tranquilo. Vocês fazem um teste de estamina pra ver quantos HP, quantos de health vocês vão recuperar aí. Dificuldade? Dificuldade. Boa, mas... Eu vou fazer dificuldade 5, porque é dano não letal. Tá. É só vigor, né? Pera o quê? Ah, não, 3. Graças a Deus. 3, graças a Deus. Finalmente! Não aguentava mais isso, não, mano. Agora saiu um dado. Saiu um dado legal agora. Aí. Papo reto. Foi, cadê? 4! Caraca, finalmente, hein, Blue? Pô. No caso, vai ser eu agora, o Kami. Graças a Deus. Beleza. Uau, pessoal, deixa eu ficar pra trás aqui que eu ainda tô meio machucado. O cara realmente deu uma chifrada cruel em mim. Eu fico meio assim, cara, afastado pra... Eu só tenho cuidado, porque o Talarico sempre tá aí. Oxi. Pronto, Rhaegar aí. Beleza, botaram aí botaram os HP direitinho aí.
Pô, tá, conseguiu 4 sucessos também, mano. Caralho, velho. Boa. Mano, é que não na frente. Ele tá resistente, mano. Pra se recuperar, ele é bom. Beleza. É... Quem vai ser agora? Vai ser o Kami de quem? Ué, boa. Eita, o javali. Primo. O javali e a hora da verdade. Beleza, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver se a estamina dele é... Ah, a estamina dele é menor agora. Ele é 4. Graças a Deus. Graças a Deus. Deixa eu ver, ele é 4. Beleza, vamos lá. É, vou ver aí o que vocês vão fazer. Deixa eu ver aqui o que ele vai fazer. Opa! Opa! Vai ser esse aqui mesmo. Ih, rapaz. Caraca, velocidade. Ih, rapaz. Velocidade 9. Caraca. Ih, rapaz. Cara, tá na ficha, eu tô seguindo a ficha. Cara, velocidade 9. Eu olhei até me espantei, falei, caralho. Deixa eu botar. Ainda bem que não é o meu. Valeu aí pra você. Ainda bem que não é o meu. Meu Deus do céu. Vira aí, mano. Não, eu vou ajudar, mas eu já tô despreocupado, né? Já valeu. Tá bom. Não vai dar nada, não. Vai dar certo, vai dar certo. Velocidade 3. Caraca, isso é... Cara, você é louco. Que isso, cara? Roubado. Ah! Tinha que ser, né? O papo de Maitai. Moleque! Bom. Que tempo foi bem, então? Todo mundo já escolheu aí? Você vê que ele vai dar um Tiger Knee, cara. Tiger Knee, velocidade 9. 2 de força de vontade, área. O que, que é esse área aqui? Knockdown ainda, cara. 2 de força de vontade, não. Calma aí, pô. Estiga aí. Uma joelhada pegar nos 4. É, eu, não, é o que eu pensei que pegava em 2, porque tipo, ia, dava tipo 2 joelhadas no ar, assim, sabe? Tem um golpe de matar aqui assim. Uhum. Não, beleza. É, então, deixa eu ver o que ele vai bater aqui. Ele vai bater, eu acho que ele vai bater no Raoni porque é o Kami dele, né, cara? Então. Ai, ai. Ai, não. Ai, não. Ai, não. Para, cara, não fala isso não. Ele tem 12 dados de dano, velho. Então são 8 dados. Um sucesso. Aí, aí ó. Nossa, tá de dano. Tô que, se você quiser, vai dar certo. Você não tem que ter um pouco de fé nessa vida. Tomou um daninho só. Tomou um daninho só. Só que você caiu, né? Só que você caiu. Knockdown, você fica... É, aquele knockdown. Knockdown, você perde sua... Ou você, você perde sua ação, mas no outro round não acontece nada. Você continua com seu speed, né? E o resto da galera pode travar ele. Não, no caso do knockdown, eu, no caso do... Eu posso perder speed ou eu posso... Né? Não, acho que você perde... você perde não. Sua, você que perde se... sua manobra. É. Né? Perde sua manobra. Aí no, próximo, é. Aí no próximo round você não perde speed, entendeu? Se você, porque você não executou a manobra ainda. Se você tivesse executado a manobra e tomasse o knockdown, aí você ia perder menos 2 no speed no próximo round, entendeu? É assim. Se você não executou ainda, você perde a ação. É tipo interrupt, entendeu? Mas se você. Se você já tivesse batido primeiro. Vamos lá. É, quem é o próximo aí? Reagan, você. Cara, eu achei que ele ia usar algum golpe. Como é? Ah, que graça, né? Aí eu coloquei Deflecting Punch. Ah, mas a diferença é que quando não é, eu só não recebo o meu bloqueio em cima da minha também. Então eu consigo fazer o que eu queria da mesma forma. Deixa eu ver aqui. Então é, vou dar um. Um Fierce Punch nele. Não, mas peraí, você já usou o Deflecting Punch, você não pode mudar pra mim. Não, eu recebo e bato. Só que eu não receber, eu posso bater. Assim, se você considerar isso. Não, tem que ser Deflect, que é manobra de bloco. Ela é manobra de soco. Ela é manobra de bloco ou de soco? Deixa eu ver. Deflecting Punch é de soco. De bloco. O lutador então, deve, bloco, então... deve interromper a manobra de soco do oponente, é verdade. É, não funciona, né? Então não faço nada não, fiquei parado. Beleza, Tai. Não, Tai não, é Raoni. Não, Raoni tá no chão. É. Axel. Tô no chão, Axel. Não, na verdade acho que é o Tai primeiro. O Tai tem destreza maior do que o Axel, não? Eu acho que ele tem 3. Ele tem 3. É, eu acho que é o Tai primeiro. Vai lá, Tai. Ok, vai tentar aqui.
Uhum. Se empurrar devagar, o Nii tá no chão, sai da frente, Raoni! Tipo... Uhum. Ah, eu vou dar uma só tô apanhando. Só tá apanhando, pô. Pelo amor. Vai fazer o quê? Desculpa. Caiu? Caiu. Pô, ele quer fazer uma rasteira. Ele eu vou dar uma rasteira mesmo. Rola aí, deixa eu ver aqui. A bicha tem destreza 6, mano. Qual é a estamina dele? A estamina dele é 4, só que... Deixa eu ver uma parada aqui. Como você vai dar rasteira nele, eu vou botar aqui a dificuldade 7. Ataque normal do corpo dele é esse aí, né? Pra dar destreza é esse. É 7, vai lá, fala aí. Eu acho que não vai dar certo. Não sei, porque... É foot sweep, é que vai fazer? Aham. É foot sweep. É uma manobra de agachamento e ele fez um golpe aéreo, né? Então eu acho que ele... Ah, é, Tiger Knee, né, cara? Mas... Eu acho que ele, tipo, ele tá no ar, entendeu? Não pode dar uma rasteira, ele tá no ar. Ah, então ele passa por cima, é tipo aquele negócio de Street Fighter que ele passa por cima, assim, sabe? É porque é considerado manobra aérea, é verdade. Você deu manobra de agachamento. Eu manobra é, então ele passa, ele meio que, você passou por baixo, ele pulou, né? Axel, você. É, como eu tô longe ainda, eu vou... dar 3 quadrados, vou dar um Pierce Punch nele. Ah, beleza. Socão. Socão, é, socão forte, manda ver. 10. Estamina 4. Qual é? Pô, ele também tem 17 de vida. Cara, assim. Aí no caso é 7, é a dificuldade? Não, não. É, esse aqui é a dificuldade 6, porque o touro era mais resistente a andar. Ah, beleza. Quatro sucesso. E na cara dele. Quase bolou, mano. Quase bolou. Oh, boa. Vai, toma cuidado. Ó, uma javali. Pum! Ele dá aquela. E aí, agora roda o round. Então vamos ver o que cada um vai fazer. Raoni, você tá com speed normal. Beleza. Pô, velocidade 2, pô. É, bota aí na iniciativa, não fala não. Bota na iniciativa aí que eu tô olhando a ficha aqui aí. Quer mudar aí, rapaziada? Tá? Mandei já. Mas... Mudou aí? Tá, beleza. O Emblem Smash. Emblem Smash, cara. Dá uma olhada aí, Dragon's Tail, cara, pra mim aí. Pô, velocidade 6, tá 14 de dano, movimento 4, knockdown em áreas. Empurra o alvo em pé. Eu não sei o que, dá uma olhada aí, mano. Nem sei o que faz, mano. Rabo de dragão, mano. No Kung Fu a gente chama rabo de dragão. E no Brasil. O Butterfly Kick, né? Que seria um chute borboleta. Na verdade, você pula assim no ar. E aqui, achei. O alvo sofre um knockdown se estiver no ar. O componente no chão que sofre o dano pelo Dragon Steel é empurrado em um hexágono pra trás, na direção do contrário de onde ele veio. Ah, tá. Knockdown em área. Sim, é. Quando for determinar o dano do ataque, o anestesista de mal híbrido é usado no lugar da técnica esporte. Quem que ele vai atacar aí? Ele vai atacar o Tai, que o Tai é o mais rápido que vai atacar ele, vai atacar você. Esse é o logo em seguida que vai atacar ele. Aqui. Nossa, 14 da vida. E aí ele te empurra pra ver se você não tem movimento pra atacar ele. Porque é... Você tem estamina 5? Acho que o Tai é o Tai. São 9 dados que ele vai dar. Nossa. Vou bolar bonito, mano. Não, pô, você tem estamina. Estamina 5, cara. Tem que tirar 6 sucessos pra te bolar. Bem, com a sua sorte, é que tá tomando. Sua mão é realmente. Ah, só 3 aí, 3. 3 aí. 3 sucessos, ó. Ele é meio grande também, calhado. E. Mas ele cai ou é empurrado? Acho que ele é empurrado, né? O que sofre empurrado, o dano, né? É. O que sofre o dano é empurrado um hexágono pra trás. Ah, tá. Você só vai um pra trás. Se ele tiver no ar. É. Não, se ele tiver no ar é um knockdown. Se ele tiver no chão ainda. Ah, tá. Beleza. É empurrado. Tá, então
Então, beleza. Só foi um X pra trás. Você tá dois X dele agora, tá? Se você conseguir, tivesse dois X, você consegue executar a manobra. Beleza, você vai. Eu vou atacar e dar na porrada nele. Vai lá, manda ver. Dá a porrada nele. Não, normal 6. 6, 6. 7 só pra derrubar. Nossa, 4, você quase bolou também de novo. Tá, tô com 8 de. Tomou 8. Esse caminho já tá mais. Tá um pouco mais tranquilo, né? Tá mais tranquilo. Vai lá, agora é. Agora é o Reagan. Eu vou dar um. First punch aí. Beleza, manda ver. Deixa eu ver onde aqui. 4. Vou mudar um socão, né? Tem quanto de estamina aí? 4. Ih, nada. Eita, mãe. Caralho. Beleza. Passou então. Paulinho. Vai, é você, é o teu câmera, você que tem que dar o estrago aí, velho. Como falou punch com willpower? Pô, eu botei fé antes e deu certo, eu boto fé agora. 8 dados, vai! Pô, pega! Vai, planeta! Aí sim, agora sim, pô. Viu? Encaixou. Tô dizendo, meu irmão, tem que ter fé, meu irmão. Agora eu vou ter que tirar minha marreta! Os últimos dois braços estão uma porrada assim no chão, pau! É, a costela de escolha. Ele bolou, né? Você bate, você tá bolado lá. Último, Axel, você vai fazer. O bicho tá bolado lá. Tá bom. Então não é pra atacar não, né? Eu peço com honra, né? É, se você não atacar, você ganha o. Então, a tabela lá. A tabela tá aplicando, cara. O que você fizer, a tabela vai aplicar. Tá. Não, então eu não vou atacar não. Quando eu ia segurar ele pra dar um pile drive, eu. Não. Uh-huh. Eu me afasto assim. Beleza. E aí eu fico parado. Vocês anotaram mais uma vitória lá, né? E já vi, depois tem que botar também na ficha a glória, né? Da luta, assim, como se fosse uma vitória normal, tá? Porque assim, ele é de rank mais alto, mas eram 4 contra 1, então é como se fosse uma vitória normal. É. Entendeu? Realmente. Beleza, rodou. Agora vocês têm chance de terminar com ele, vamos lá. Fazer. Pô, mestre, não vou atacar ele não, pô. Ele tá bolado. Não vai atacar não? Então você vai ganhar glória, então, vai ganhar honra também, eu acho. Tem que ver na tabela lá, não ele lembro. Ele tá bolado a rodada toda? Oi? Ele vai ficar uma rodada bolado, né? Não, eu vou fazer assim, quem não atacou agora, vocês já agiram, né? Vocês já agiram, então eles... Uh-huh. Aí agora o próximo round todo mundo volta a agir, entendeu? Eu vou dar menos 2 de speed pra ele. Menos 2. Peraí. No caso já girou tudo já, né? Tá. O turno, aí eu ganhei meu ponto de honra. Eu ganhei meu ponto de honra. No final do combate coloca, né? Entra na tabela aí. Depois vocês veem direitinho na tabela. Tá. Eu olho pro round assim, sei, meu irmão. Ele tá meio capenga aí, eles vão bater não, ele é seu. É sim, mas ele agora é velocidade 6. Né? Tá bom. No caso, vou dar um. Minha velocidade é 6. Velocidade 6? Então é você primeiro, sim. Vamos ver. Deixa eu só anotar aqui. Vou dar um jab. Tá. Então vai lá, rola aí. Vou tentar. Você vê que ele vai tentar te dar um suplex. Ele vai tentar te dar um suplex. Você vê que o Max ia dar um suplex dele, ele vai tentar dar um suplex em você. Tá, deixa eu fazer os cálculos aqui. Um dado. Mas é melhor você não atacar, ele vai te dar um suplex e você vai. Vai perder. Viu? Nossa, não falhou. Tá. Você vê que ele vai te dar um suplex então. Deixa eu falar aqui, ele é. Suplex são 10 dados, então menos. Peraí, eu não posso queimar nenhum ponto de willpower pra tomar o golpe do lugar dele não, né? Meio que queria entrar na frente. Interpor, é. Deixa. Você queima um de willpower aí, pode. Se ele ia pegar, você entrou na frente. Então, eu daria um de honra pra ele, hein?
Pode ser, um de honra temporário. Pode ser, pode ser. É seu Kami, brilhe. Vá, ele. Então ele vai rolar. São 10, mas tem estamina 5, 5 dados, né? Não, mas estamina é 4, estamina é 4. Estamina 4. Ah, você não conseguiu aumentar, não, né? Não, não consegui, não. Tá, então 5. Dificuldade 6. Ela pode jogar comigo. 2. Tá, só que você caiu no chão, né? Você tomou um knockdown. Ele dá um suco, mas eu. Certo, meu pé no chão, você mesmo, mas é você derrubar esse bicho. É. Não, agora quem é? Agora ele já agiu, o Reagan caiu, então não perdeu a ação, Tai, é você. Ah, mano, vou lá acabar puxando. Vai lá, mano. Vai. Vai lá, gente, quanto mais HP vocês forem perdendo, prejuízo ainda. Tem mais um cano ainda, né? Tem mais dois ainda. Tem não, mais dois não, pô, é mais um. Ah, não, tem o do Axel também. Tem o do Axel também, mano. Subiu. Ih, rapaz. Subiu, tem que lutar, mano. Manda ver. Quanto menos vocês tomarem ele, pra poder se recuperar, né? É, agora eu vou fazer o seguinte, vocês podem escolher se vocês querem recuperar HP ou Willpower, entendeu? Opa, 4 sucessos. 4 dano. Ei, caiu. Você vê que ele. Você vê que... As duas mãos no chão, deu aquele chutão assim, bem na cara da criatura, aí vira. Aí aparece aquela fumaça de novo, ele desaparece, né? Como se fosse um. E volta o Shin pra lá, né? Ele fala, vocês estão indo bem. Bom, agora a gente... vamos terminar por aí, depois a gente continua, que já tá tarde. Vocês colocam outra vitória pra todo mundo aí. Beleza. Vitória. E... Mais um. E, Raoni, mesma coisa. Honra, você vê, né? Que assome aquela sombra do daquela projeção que tava na parede do papel, né? E a sua sombra toma aquela forma do javali. No caso, eu posso fazer minha tatuagem em cima de javali? Começar a se mexer, tá ligado? Ah, pode. Pode fazer brilhar, pode fazer se mexer, alguma coisa assim. Piscaste. Não, é tipo, eu queria fazer tipo aquele cara da Moana lá, o Mal. Ah, maneiro, legal, maneiro. Ficou maneiro. Pode fazer quando quando você ganha, né? Você ganha a luta, faz a comemoração, né? Faz a tatuagem mexendo, né? Aquele efeito da tatuagem mexendo. Vai ficar maneiro. Então anota aí mais uma vitória pra vocês. Vocês ainda estão de rank 2, né? Não chegaram no rank 3 ainda não, né? Pelo número de vitórias. Sim, ainda. É, rank 2. Tá. Mas com mais uma, vocês provavelmente com mais uma vitória que vocês vão ter aí, deve estar perto de chegar no rank 3 já. Quero que vocês vão pro rank 3 pra vocês depois voltarem lá no Shonaf lá e lutar com a galera dele lá. Bom, a gente vai continuar aí depois, a aventura tá ficando muito longa aqui. A gente continua depois aí, vão acompanhando as aventuras. Até a próxima, Gromestre se despedindo. Vou parar a gravação.